Olá amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, como vocês podem ver ali atrás, tô aqui no centro da cidade porque o Natal tá se aproximando e esse ano, pela primeira vez depois de adulto, eu vou fazer uma decoração natalina. Então hoje eu vou ver preço de árvore de Natal e de decoração, aqueles artigozinhos, bolinhas, enfim. Eu decidi assim de última hora, a gente já tá aí o quê? No dia 10, 11 de dezembro, então tá bem em cima, mas vamos fazer porque é um momento que fica marcado pro resto das nossas vidas, então vamos lá ver se esse vídeo hoje vai dar certo. Eu vou agora andar aqui pelas lojas, primeiro vou dar uma pesquisada e os melhores preços aí eu vejo, eu resolvo o que que eu vou levar, tá bom? Então vamos embora que o vídeo tá só começando. Como eu falei, eu acho que eu cheguei atrasado, porque aqui nessa loja, a única coisa que eu encontrei foi esse standzinho aqui, ó, essa mesa com esses, digamos que a sobra das vendas de Natal dele, nem árvore de Natal tem mais por aqui, mas é isso, esse conjuntinho aqui de ornamentação, né, pra árvore de Natal, tá custando R$15,99. Se eu comprar árvore de Natal, eu venho buscar ele. Eu achei muito legal o preço. São 33 peças. E como eu não vou comprar uma árvore de Natal tão grande, caberia perfeitamente para ornamentar essa árvore. Esse corredor aqui, ó, ele era cheio de produtos natalinos, né? De decoração, árvore de Natal e tudo mais. Já foi tudo substituído, né? Sinal que as vendas esse ano foram boas. Por aqui tem promoção boa de panetone, ó, R$7,99. Bom, como por aqui eu não encontrei muita coisa, eu tô indo em outra loja para ver se eu encontro a árvore de Natal e saber os preços dela também, é isso. E eu fiquei com a mão cheia de brilho, olha só isso aqui. Até a câmera tá cheia de brilho. Cheguei aqui nessa loja e já encontrei essa árvore de Natal aqui de 90 centímetros, mas ela é branca. Por R$29,99. Eu não sei se é esse tamanho que eu quero e se de fato é essa cor. Aqui também tem vários artigos, mas tá tudo muito caro, R$40, R$50, R$30, R$19. Tá tudo muito caro por aqui, ó. Esse kit aqui com 45 bolas, tá custando R$50, caríssimo. Não entra no meu orçamento. Mas daí eu encontrei essa árvore aqui, ó. Ela tem 1,5 metro e tá custando R$60, né? R$59,90. E ela é verde. Eu acho que é essa que eu vou levar. Se eu não encontrar uma mais barata, mas aí se eu encontrar uma mais no precinho, eu levo, senão vai ser essa daqui mesmo. É 1,5 metro. É o suficiente para o que eu quero. Daqui eu me agradei do preço da árvore, como eu falei para vocês. Mas há uns dias eu fui numa loja e lá eu vi um preço, eu não me lembro se era mais baixo, né, que esse. Mas eu vou lá agora rapidinho para ver se é mais em conta. Se for, eu compro lá, senão eu volto para cá. Mas aí eu também vou dar uma olhadinha no preço das luzes, das luzinhas de Natal. É isso que eu vou também ver. Eu nem ia vir aqui nessa loja, mas eu vi que tem ela aqui no shopping e eu resolvi dar uma passadinha e encontrei o pisca LED aqui, ó. São 100 LEDs, 100 luzinhas, por apenas R$19,99. E esse daqui é luz branco. Eu queria colorido, mas eu não sei se tem colorido. Não tem esses piscas aqui coloridos, não? Que tem assim, luz lá, branco. Tem outros lá na frente, viu? Ah, tem mais lá na frente? Lá na frente. Tá certo, vou dar uma olhadinha. Tá, obrigado, viu? Tá. Ah, também encontrei aqui esses festões, ó. Que serve pra gente enrolar na árvore e tal e tudo mais. E tá baratinho, tá no precinho. Tá R$6,99. Tem ele douradinho assim. Tem prateado e tem ele verde aqui. Mas esse verde aqui é caríssimo, ó.
30 reais vem 5 metros desse festão aqui. E como a moça da loja falou, tem aqui o colorido, é esse aqui, ó. Luz colorida. Também tá custando R$19,90. É, vou na outra loja agora, que eu falei que eu ia pra ver se vi árvore de Natal, pra ver se eu encontro pisca também em LED, né, que economiza mais energia. Colorido também, luz colorida. Mais barato que esse aqui, ó. Mais barato que R$19,90. E assim está a decoração de Natal do shopping. Essas guirlandas no meio dos corredores. E aqui embaixo tem uma pista de patinação no gelo. E essa árvore gigante aqui, ó. Gente na rua, olha só. Eu entrei aqui numa loja só pra ver, né? Porque eu achei ela muito legal, pois tem bastante coisa, várias árvores já decoradas. Aí o que mais me chamou a atenção foi o preço. Olha só o preço dessa árvore aqui. Oh, não sei se dá pra ver. R$899. Aquela ali tá R$799, mas é lindo, né? Porém, o material dela é outro, é bem diferente daqui que eu pretendo comprar. Acho que é um material mais refinado, porém, muito lindo, ó. Como eu falei pra vocês, já tô aqui na loja e escolhi esse pisca-pisca aqui colorido, que tá R$12,50, né? R$12,50. E a árvore que eu falei pra vocês que eu pensei que fosse mais barato, mas não é. Essa aqui também tem 1,5 metros. Porém, ela custa R$68, lá custa R$59, então eu vou levar ela, porque aí eu já economizo mais um pouquinho e fico aí dentro da minha meta, que é gastar mais ou menos R$100. Comprei também dois festões aqui, que tá custando R$4,50, tem 2 metros. Eu queria verde, mas não tinha, então eu vou levar esse aqui mesmo. É isso, então agora eu vou ali pagar e vou lá na outra loja para poder pegar a árvore de Natal e depois naquela outra loja, na primeira que eu fui, para pegar o kitzinho para poder enfeitar a árvore. Primeira compra feita com sucesso, o festão e o pisca-pisca LED. Já estou aqui de posse da minha árvore de Natal, ó. Falta só pagar para ela de fato ser minha e... Daí eu vou passar só naquela primeira loja para comprar o enfeitezinho, né? Os enfeitezinhos de Natal. E de lá eu já vou para casa para montá-la. E vocês vão acompanhar tudo. Pegando esse daqui, que custa R$15,99, pelas minhas contas vai ficar faltando R$3. Daí eu achei que essa ponteira estrela, né? Que é para colocar na ponta da árvore, por R$3,29. E eu vou levá-la também. Então, galera, já cheguei aqui em casa, já é outro dia, porque não deu pra gravar no mesmo dia que eu comprei as coisas, mas já tirei tudo que comprei aqui da sacola árvore, os enfeites, o pisca, e vou começar, claro, pela montagem da árvore. E eu não sei nem por onde começo, mas vamos embora. Eu acho que essa daqui é a base. Aqui é a base, a gente vem, ó. Bota o pezinho aqui. Bota. Vem os três pezinhos. Aqui de armar a árvore. Agora eu vou colocar ela no lugar que vai ser ali. Deixa eu pegar aqui. Ela é maneirinha que só.
ela vai ficar aqui, nesse cantinho. Ficou um pouco em frente à TV, mas tá bom, né? É o que dá pra fazer. De colocar o pisca. Como vocês viram, minha mãe estava me ajudando, mas aí ela teve que dar uma saidinha. Então, para finalizar 100% e ver nossa árvore iluminada, eu vou esperar ela chegar para dar a ela a honra de colocar o topo, que é a nossa estrelinha aqui, e daí poder ligar o pisca. Então, vou aguardar que ela chegar. E olha só quem já chegou aqui, Dona Cícera. Aqui está a estrelinha para que a senhora coloque ali na nossa árvore. Pronto. Agora isso. Oh, ficou. Tem que virar só um pouquinho para cá, né? Assim. É. Pronto. Quer apagar a lâmpada, né? Deixa eu apagar a outra ali também, pra ficar meio escurinho. Um, dois, três e... Ei! Olha só que lindo, gente. Nossa árvore montada com 100 reais. Olha só que lindo. E aí, mãe, a senhora gostou? Gostei, achei lindo. Também gostei. Então é isso, meus amigos. Esse foi o vídeo de hoje, mostrando aí vocês a compra e a montagem da minha árvore de Natal, né? A primeira árvore de Natal que eu monto depois de adulto. Foi aí R$100,70. Vai aparecer o valor aqui que eu gastei na compra da árvore e dos enfeites. Eu achei um valor bem razoável. E é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, já sabe, né? Deixa o teu like. Se for novo, se inscreve no canal clicando no botão inscrever-se. Ativa o sininho para não perder mais nenhum vídeo. Comenta aqui embaixo também o que você achou. Se você já montou sua árvore de Natal, se não. Se não curte muito essa tradição. Deixa o teu comentário porque ele é muito importante. Vou ler e vou dar coração. E... se possível, compartilha com os teus amigos para que mais e mais pessoas conheçam o meu trabalho aqui no YouTube. Mãinha, obrigado mais uma vez pela participação. Gostou da árvore? Amei, amei. É isso, gente. Muito obrigado mais uma vez pela sua audiência e nos vemos num próximo vídeo, numa próxima aventura. Tchau! Fiquem agora vendo aqui a minha árvore de Natal.